Aí voltamos diretamente do Expo Center Norte, aqui no nosso querido pavilhão amarelo, que é a Casa da Peivin, nesta quarta edição. E vocês viram aí essa potência que foi esse painel, né? Com o nosso querido ministro da infraestrutura, ministro Tarcísio, esse personagem que, como a gente falou no início, né? Que até mesmo. Os opositores têm que reconhecer, ele é uma unanimidade, um cara que vai lá e faz. Então, foi um painel muito quente, muito rico em conhecimento, em atualização de tudo que a gente tem aí pela frente. E é nessa hora que a gente fica motivado é, em tudo que a gente pode ter na, na, nos próximos anos aqui na infraestrutura brasileira. E ainda dentro dessa esfera das políticas públicas, eu tenho a honra e o prazer de continuar nesse tema e chamar aqui ao palco da Paving. Para essa palestra sobre os desafios práticos da nova lei de licitação dos gestores de obras públicas, o presidente da Valec, o nosso querido André Kuhn. Por favor, André. Uma salva de palmas. Pegou o bonde aqui atrás do ministro. Fique à vontade. As nossas câmeras estão ali. E nosso, os nossos internautas. E a gente vai colecionar também perguntas, caso, caso essa, haja essa interação, a gente traz para o senhor. Tá ótimo. O palco é todo seu. Tá. Bem, boa tarde a todos. Sei que é complicado a gente falar um pouquinho depois que o ministro fala, porque o sarrafo fica muito alto. Mas o tema que a gente vai discutir hoje é, envolve a nova lei de licitações. A gente sabe muito bem que boa parte do mercado da área de engenharia, da área de construção, não só para edificações, é, infraestrutura, um cliente grande do mercado é a administração pública. E veio a nova lei de licitações no dia primeiro de abril. E causou uma certa preocupação, não só para os gestores públicos, mas também para os licitantes, aqueles que participam de processo licitatório. E eu, nessa minha apresentação, vou falar alguns pequenos pontos que eu considero como polêmicos e que podem gerar dúvidas também. Bem, quais são as principais inovações da nova lei de licitações? Uh, ela foi, na verdade, uma evolução que partiu lá em 2011, do regime de diferencial de contratações. Eu, na época, eu era coordenador de projetos lá, coordenador-geral de projetos no DENIT, e nós implementamos o RDC para contratação de grandes empreendimentos. E aquilo serviu de laboratório para ver se aquelas inovações que foram implementadas na nova lei funcionariam ou não. E quais são as inovações que foram incorporadas à nova lei de licitações? A primeira é a contratação integrada. Ah, muita gente tem dúvida em relação à contratação integrada, porque confunde ela com o próprio regime diferenciado de contratações. Ah, a contratação integrada é um modelo de contrato por performance. Isso quer dizer o seguinte: eu não defino o que eu quero contratar através de um projeto básico, um projeto de engenharia completo, eu defino ele através de um anteprojeto. Então, a partir do momento que eu faço um anteprojeto, a empresa contratada no processo estatório, ela vai ter uma certa liberdade para desenvolver o projeto básico, o projeto executivo e executar a obra propriamente dita. Aí vem assim a seguinte pergunta, André, a definição de anteprojeto que está na lei, ela é muito ampla, como é que eu faço para definir bem o objeto, sendo que todas as informações que a lei prevê para incorporar o anteprojeto, elas podem ser interpretadas de forma vaga. Aí é que é o grande segredo do sucesso. Para eu poder fazer uma boa contratação integrada, eu tenho que definir muito bem o objeto, através de um anteprojeto que se aproxime o máximo possível de um projeto básico de engenharia tanto que a própria lei ela determina que a orçamentação desse anteprojeto sempre que for possível eu tenho que quantificar os serviços né, chegando numa tabela de preços com os serviços seus preços unitários seus quantitativos de tal forma que eu aumente a precisão da definição desse objeto pois bem a empresa foi contratada para fazer a execução da obra com o projeto eh, elaborando o projeto básico executivo e a execução da obra propriamente dita. Qual é a liberdade que a empresa tem para fazer esse projeto? Aí fazendo um parêntese aqui, né, um, um gancho que, que o próprio ministro Tarcísio falou em relação às inovações, quanto no caso específico de rodovias, eu faço um pavimento rígido ou um pavimento flexível? Na verdade, o que importa é o desempenho que eu quero na, no final da obra pronta. A partir do momento que a empresa tem essa, essa liberdade de modificação do projeto, ela pode adequar a solução é, atendendo a um parâmetro de qualidade e um parâmetro econômico, de tal forma que fique vantajoso, não só para a empresa contratada, mas também para a administração pública, aquela solução apresentada por ela. Feito o projeto, a gente sabe que quando eu vou executar uma obra pública é, utilizando a contratação integrada. O meu retorno maior, meu fluxo de caixa maior é na execução da obra. E como é que eu faço para resolver essa questão? É possível fazer a execução da obra em paralelo com a elaboração do projeto executivo. Então, eu posso elaborar o projeto executivo em etapas e executar a obra em etapas. E com isso sai ganhando a empresa contratada, porque ela tem uma antecipação de receita, e sai ganhando também a administração pública. Por quê? Porque a partir do momento que eu tenho uma antecipação da execução da obra, eu tenho a antecipação do benefício gerado por ela. Até mesmo porque a gente, né, a sociedade, não quer projeto, a sociedade não quer obra, a sociedade quer o benefício gerado pela obra. Mas o projeto e a obra, na visão de quem vai receber esse benefício, né, é, entre aspas, um mal necessário. Toda vez que eu faço uma contratação integrada, o, o risco do empreendimento ele é transferido para a empresa contratada de uma forma muito mais intensa do que uma contratação a preço global. E, numa contratação integrada, o que, que acontece? A gente tem né, um problema de aditivos contratuais, em que a empresa ela só vai ter direito ao aditivo. Fruto de uma alteração de projeto solicitado pela administração pública, ou então fruto de um caso fortuito ou força maior. Vou dar um exemplo prático. Eu tenho uma execução de uma rodovia, a gente sabe que o impacto significativo de uma obra de infraestrutura é o transporte, a distância média de transporte, e a gente sabe que um grau de imprecisão ocorre no levantamento das jazidas. Até mesmo porque eu fiz um levantamento do volume de jazidas e, durante a execução da obra, seja porque essa jazida foi explorada por outra obra, seja porque a precisão do levantamento levou a uma diferença de quantitativos. Se eu tenho um contrato tradicional pela Lei 8666, o que vai acontecer? A empresa vai ter direito a um aditivo contratual. No caso da contratação integrada, não é bem assim. Esse risco ele envolve a execução de obra de infraestrutura. É um risco normal, é um risco comum. Então, via de regra, na matriz de riscos, esse risco é alocado para a contratante. Desculpa, para a contratada e não a contratante. Então, nesse caso específico, se eu vou entrar numa licitação de uma obra onde o regime de execução é a contratação integrada, o segredo para fazer uma boa análise e um bom orçamento é estudar muito bem essa matriz de riscos. Porque ela vai dizer se o risco está alocado para o contratante ou para o contratado. Agora eu tenho que tomar um cuidado quando eu elaboro essa matriz de riscos. Por quê? A partir do momento que eu começo a alocar todos os riscos para o contratado, isso pode ficar insuportável para ele e dar uma licitação deserta. Ou então o valor ficar muito alto, muito acima do preço de referência. E, consequentemente, dá uma licitação fracassada. Quer dizer, todas as empresas vão colocar o preço muito acima do preço de referência. Para ter um exemplo, no DENIT, na Valek, tem dois tipos de riscos que a gente não aloca para a contratada, e sim para a contratante. Um deles, atraso no licenciamento ambiental que não seja fruto de falha gerencial da empresa contratada. Ou então, atraso de desapropriação desde que não seja fruto de falha gerencial da empresa contratada. Esses dois riscos, eles são o quê? É, muito difíceis de serem suportados pela empresa contratada e também né, de difícil gestão. Então, é interessante alocar para a contratante. Ah, o RDC não previa a contratação semi-integrada. Ela foi incorporada em 2016... Na Lei 3033, que é a lei das estatais, e qual é a grande diferença entre contratação integrada e contratação semi-integrada? Na semi-integrada, a empresa contratada também tem uma certa liberdade de mudar o projeto, desde que seja interessante para a administração pública ou interessante e interessante para a própria empresa. Quer dizer, vai trazer economicidade na execução e vai trazer benefícios para a administração. Só que a grande diferença é o seguinte o projeto básico, o projeto de engenharia completa, ele vai ser entregue para a empresa durante a licitação, vai estar disponível. E o que, que vai acontecer durante a execução da obra? Se não houver solicitação de alteração de projeto, eu trato a fiscalização da obra como se fosse preço global. Se houver algum erro no projeto, algumas divergências de construtivos, eu aplico o mesmo regime de preço global para fazer os aditivos contratuais. Porém, se a empresa solicitar a mudança do projeto, a partir daquele momento ela assume os riscos da mudança. Então eu passo a tratar esse contrato, né, na sua gestão, como se fosse uma contratação integrada. É, outro mecanismo que foi inserido na nova lei de licitações é o diálogo competitivo. Qual é a grande vantagem de um diálogo competitivo? A administração pública ela tem muita dificuldade. De buscar determinadas soluções para os problemas que ela quer resolver. Então, eu tenho um determinado projeto que eu quero desenvolver, mas eu tenho dificuldade de definir o escopo desse projeto. O que, que eu faço? Eu vou buscar no mercado uma solução para esse problema. Ah, na lei meia. eu poderia fazer essa consulta ao mercado. Mas isso não era, vamos dizer assim, formalizado na lei, esse processo. E muitas vezes era interpretado como se eu tivesse utilizando subterfúgios, até mesmo para um possível direcionamento para uma empresa que apresentou uma solução viável para mim. Com o diálogo competitivo, o que eu faço? Eu divulgo essa necessidade através do um edital. Em empresas que poderiam ter uma solução inovadora para aquele problema têm liberdade de apresentar. Eu analiso as soluções apresentadas por aqueles interessados e escolho a solução mais adequada. E com a escolha dessa solução adequada é essa solução que eu vou fazer o meu processo licitatório e contratar quem ganhar a licitação. Então, com isso eu formalizo uma prática que muitas vezes o gestor fica preocupado em fazer, que é buscar no mercado uma solução mais adequada para um problema. E agora isso está regulamentado na lei. Outro mecanismo interessante é o credenciamento. O credenciamento é uma forma de contratação por inexigibilidade, quer dizer, sem processo licitatório. Na área de projetos, na área de consultoria, há uma discussão muito grande sobre a questão do preço a ser contratado daquele profissional. Muitos discutem que não se deve aplicar pregão para esse tipo de contratação, mesmo numa contratação por menor preço, a disputa leva a preços muito baixos a valores muito baixos que é difícil a administração pública é, interpretar como um preço inexecuível, acaba contratando por um valor baixo e isso reflete na qualidade da execução do serviço. Ah, o credenciamento ele era possível pela Lei 8.666, a Lei 3.303, que trata das licitações das estatais, a gente adota isso lá na Valec e agora com vamos dizer assim a legislação deixou mais clara a possibilidade de utilização desse mecanismo. Então o que nós fizemos lá na ValEg, só para exemplificar a aplicabilidade do credenciamento. Eu vou desenvolver projetos. Eu sei que para um estudo de viabilidade, um estudo inicial, é importante eu fazer levantamento topográfico e sondagem em determinado trecho, que eu quero fazer um projeto de ferrovia. Em vez de eu fazer uma licitação para contratar sondagem e topografia, eu posso fazer o quê? Um credenciamento. Eu lanço um edital. Onde eu ofereço esse serviço para quem quiser se credenciar, defino o critério de pagamento, quer dizer, o valor é previamente definido no edital, ele pode ser negociado no momento da contratação e as empresas se credenciam. Depois que eu abro o credenciamento, eu tenho que definir um critério para fazer a contratação dessas empresas e desses profissionais. Eu não posso utilizar no credenciamento o critério técnico. Olha, a empresa A tem um nível técnico melhor que a empresa B. Até mesmo porque eu defini um sarrafo no credenciamento e se todas as empresas credenciadas atendem a esse limite, esse sarrafo, elas estão aptas a prestar o serviço. Na Valec, nós adotamos o critério para a escolha da empresa para desenvolver o serviço pelo credenciamento através de um sorteio público. Então, as empresas participam do processo... Oferecem o né, a, a sua, a sua, seu interesse em se credenciar. Ah, é feita análise de habilitação, elas são aprovadas. E depois de um determinado período, dois, três meses, nós abrimos ah, o sorteio. A partir do momento que houve o sorteio, nós colocamos em sequência as empresas que vão poder prestar o serviço para ValEc. Surgiu a necessidade, eu vou na primeira da fila e contrato ela por inexigibilidade. Pelo preço que já foi. É, apresentado no edital né, de licitação do credenciamento. Então, muitos podem pensar, André, isso é igual um sistema de preço? Não. Na verdade, o sistema de preço é um processo licitatório, eu tenho que contratar a vencedora. Aqui, não, no credenciamento, é, é um processo de busca de interessados, onde eu abro um credenciamento e todos que se credenciarem, em determinado momento, poderão contratar com a administração pública. Outro aspecto importante que foi levantado na nova lei de licitações é a definição de sobrepreço e superfaturamento. Ah, o que está na lei é a mesma definição que está na lei das estatais e a mesma definição dada pela doutrina, pela jurisprudência e pelos órgãos de controle. Mas quando isso foi colocado na lei de uma forma clara, isso chama a atenção para a gente da importância na gestão de um contrato público, o cuidado que nós temos que ter com sobrepreço e superfaturamento. E esse cuidado não é só para o gestor público, é para a empresa contratada também. O que é um sobrepreço? Vamos ler o que a lei diz. É um preço orçado para a licitação ou contratado em valor expressivamente superior aos preços referenciais do mercado, né? É, onde, é, seja de apenas um item, se for para o preço unitário, ou seja né, de valor global, se for o preço global. Então, se eu tenho um preço licitado, ou um preço contratado, superior a um preço de referência de mercado, isso é considerado sobrepreço. E o que é o superfaturamento? O superfaturamento é o dano erário, é o dano à administração. Uma das causas do superfaturamento. É eu pagar um serviço com o sobrepreço. Só que a definição que está na lei né, é o seguinte: é um dano provocado ao patrimônio da administração caracterizado, entre outras situações, isso quer dizer, a lei ela é exemplificativa nos casos. E quais são as situações em que a lei apresenta como um exemplo de superfaturamento? Primeiro, medição de quantidades superiores às efetivamente executadas ou fornecidas. Isso é um superfaturamento clássico. A empresa executou 100 metros cúbicos e eu paguei 110. Isso é superfaturamento. Só que a lei vai mais adiante. Tem várias situações em que ocorrem irregularidades no contrato que muita gente não interpreta como superfaturamento. E é superfaturamento. Por exemplo, deficiência na execução da obra ou serviço que resulte em diminuição de sua qualidade vida útil ou segurança. Então vamos supor uma empresa foi contratada para executar um pavimento flexível, a vida útil estava prevista para 10 anos e depois de 5 anos esse pavimento começa a se deteriorar, fruto de uma má execução. O que é isso? É superfaturamento também. A empresa executou um serviço a quem da qualidade. Isso causa um impacto financeiro. Qual é a quantificação desse superfaturamento? É a correção do vício depois de cinco anos. C, alteração do orçamento de obra e serviço de engenharia que causem um desequilíbrio econômico financeiro do contrato em favor da contratada. Na última paving, eu falei sobre reequilíbrio econômico financeiro na penúltima, na verdade. E o que, que acontece? A partir do momento que uma empresa faz um pleito contratual de reequilíbrio econômico ou um pleito de acréscimo de valores e essa análise é mal feita e é aceito um aditivo contratual é, superior ao que a empresa contratada teria de direito essa diferença de valores também é considerada superfaturamento e a linha D ela é mais ampla ainda se nós observarmos aqui outras alterações de cláusulas financeiras que gerem recebimentos contratuais antecipados, distorção de cronograma físico-financeiro, prorrogação injustificada do prazo contratual é, com custos adicionais ou reajuste regular de preços. Ah, a gente fala assim, ah, mas André, o preço da obra é o mesmo. Eu estou fazendo um ajuste de cronograma físico-financeiro, de tal forma que eu estou só antecipando alguns serviços é, em relação ao cronograma original. Bem, se foi interpretado pelos órgãos de controle que aquele ajuste de cronograma gerou um benefício financeiro para a empresa, isso também é considerado superfaturamento. E como é que poderia acontecer isso? Eu tenho uma eu tenho uma antecipação de atividades onde a empresa tem mais ganho e uma postergação de atividades onde a empresa tem menos ganho em relação aos serviços a serem executados. Se isso ficar caracterizado no processo né, os órgãos de controle podem considerar é, uma irregularidade nesse contrato. É, outra questão importante da lei é o seguinte: se nós pegarmos a lei 8666, o objetivo do processo estatório envolve o quê? Trazer a proposta mais vantajosa para a administração pública né, e garantir o quê? O princípio da isonomia entre os licitantes. Então, o que é mais vantajoso para a administração pública? É o que a lei determina, não é o que o gestor, o que a comissão de licitação pensa. E quando nós pegamos um processo licitatório, um edital de licitação, eu tenho que tomar muito cuidado porque, às vezes, o gestor, o presidente da comissão de licitação, ele começa a colocar mecanismos para buscar a melhor proposta possível para ser contratada. Só que não pode esquecer o seguinte, quando eu começo a criar mecanismos muito rígidos no processo licitatório, Critérios de habilitação muito rígidos, que foge o que a legislação permite, o que pode acontecer? Eu posso estar direcionando esse processo licitatório. Então, a partir do momento que eu estou numa licitação onde 20 empresas poderiam participar, só três ou quatro estão participando, isso é um sinal claro de que a licitação foi direcionada. E eu estou se ferindo o princípio da isonomia. A nova lei de licitações ela manteve né, esses dois objetivos. Que é assegurar a contratação mais vantajosa e o tratamento isonômico, mas também destacou outros aspectos que devem ser atendidos, que também deveriam ser atendidos na Lei 8666, mas a lei deixou bem claro agora. Evitar contratações com sobrepreço ou preços manifestamente inexecuíveis e superfaturamento na execução das obras. E também, né? isso foi inserido na Lei 8666, em 96, 97. Incentivar a inovação e o desenvolvimento nacional sustentável. Ah, quais são as outras novidades que foram inseridas na nova lei de licitações? Inversão de fase como regra. Na Lei 8666, eu tenho primeiro a fase de habilitação, onde eu faço a verificação se as empresas licitantes atendem as condições mínimas de habilitação. E depois sim eu parto para a abertura de propostas. Só que um detalhe. A comissão de licitação tem que analisar a habilitação de todas as licitantes e, depois, na fase de proposta, avaliar a proposta de todas as licitantes também. E, entre uma fase e outra, eu tenho os prazos recursais e os prazos de contrarrazão. Com isso, o um processo licitatório ele demora um tempo significativo para ser concluído. Isso, muitas vezes, é um problema, principalmente quando eu lanço uma licitação no segundo semestre. Eu, para poder licitar, eu tenho que ter disponibilidade orçamentária, eu tenho que ter um projeto básico aprovado, mas eu tenho que concluir o processo licitatório conforme a lei determina. Então, se eu começo uma licitação em setembro, é quase uma certeza: eu não vou conseguir concluir o processo licitatório no exercício financeiro. Isso pode gerar problemas né, no futuro em relação à disponibilidade orçamentária para realizar a contratação. Com a inversão de fases, o que, que acontece? Eu primeiro analiso a proposta vencedora. Então, eu começo com a abertura de propostas e analiso só a proposta vencedora. E, além de analisar a proposta vencedora, eu analiso a habilitação da proposta vencedora. E não há necessidade de se avaliar as outras propostas e as outras habilitações. O que, que eu ganho com isso? Eu ganho agilidade no processo sem perder qualidade na contratação. André, por que, que a lei antiga previa o um sequenciamento, né, começando com a habilitação e depois preço? Porque é assim que a iniciativa privada trabalha. Não tem sentido eu ficar discutindo preço com quem não tem condição de fornecer o serviço que eu preciso. E por que, que na administração pública é vantagem inverter esse processo? Porque se a empresa licitante ela coloca uma informação errada, uma declaração de que ela atende as condições e não atende... Ela pode ser sancionada por isso. Então, tem um mecanismo legal né, que não permite que empresas saiam participando de licitações sem ter condição de atender as condições de habilitação. Como eu tenho uma fase recursal única, como eu tenho uma fase única, eu também tenho uma fase recursal única. E isso agiliza muito o processo licitatório. Nós temos a disputa aberta e fechada. A disputa fechada e a concorrência, a tomada de preço e convite, onde as empresas apresentam as suas propostas e aquele valor que serve de referência de comparação. E a disputa aberta nada mais é do que um pregão, só que é, quando eu tenho uma licitação por disputa aberta, ela pode ser aplicada tanto para serviços quanto para obras também. Ah, em relação à qualificação técnica. A gente, na licitação baseada na Lei 8666, apesar da Lei 8666 não prever esses limites, eu posso exigir quantificação na capacidade técnica das empresas, limitado a 50% né, dos serviços que serão executados. Só que isso era adotado na Lei 8666 baseado na doutrina, na jurisprudência e na orientação dos órgãos de controle. Já a própria nova lei, a 14.073, ela já definiu uma regra objetiva para isso. Então, ela amarra no texto da lei, que é 50%, para os serviços relevantes. E quais são esses serviços relevantes? Ela deixa de forma bem clara valor significativo do objeto igual ou superior a 4% do valor estimado. Isso quer dizer o seguinte, todos os serviços. Da planilha orçamentária que forem iguais ou superiores a 4%, poderá ser exigido atestados para comprovar a capacidade técnica para execução daquele serviço. Outra coisa que evoluiu também, é, além da significância do valor, se for um serviço de maior relevância, eu também posso exigir atestados para comprovar a capacidade técnica. E outra inovação da lei, que na verdade não é uma inovação, já é adotado de acordo com os órgãos de controle, é a manutenção do desconto global. A partir do momento que eu tenho uma licitação de 100 milhões, a empresa deu um desconto de 10%, isso aí entregou uma proposta de 90 milhões, a cada alteração do contrato de valor, eu tenho que manter esse desconto no valor final. Então, se houve um aumento de quantitativos num determinado item, Onde a empresa deu um desconto só de 1%, o que, que vai acontecer após o aditivo? Eu vou ter, no final, um desconto menor do que 10% em relação ao preço de referência. E esse percentual deve ser mantido. Eu sei que muitos são representantes de empresa, estão tá nos assistindo, e podem perguntar: André, eu sou obrigado a aceitar o desconto global? Não. Ah, na verdade, nenhuma empresa é obrigada a executar um serviço por um preço que ela não ofertou. Então, tem que ser em comum um acordo entre as partes. Mas, André, a, a comissão, a administração, ela pode impor essa manutenção do desconto global? Não. Ela pode desconsiderar isso para dar continuidade no contrato? Também não. Então, qual vai ser a saída? Se não houve acordo entre as partes e a administração pública não pode abrir mão da manutenção do desconto global, né, a rescisão contratual vai ocorrer, só que de forma amigável. A administração dever, é, dever, é, terá o dever de explicitamente emitir decisão sobre todas as solicitações e reclamações relacionadas à execução dos contratos. Na verdade, na, na, pela utilização, utilizando a Lei 8666, utilizando o RDC, é uma obrigação da fiscalização responder todos os questionamentos feitos pela empresa contratada. Só que aqui deixou bem claro na lei essa obrigação da administração. Inclusive, a lei prevê prazos para isso. Então, se uma empresa contratada ela tem um questionamento sobre especificação técnica, um questionamento sobre aditivo, hoje a lei amarra de uma forma bem objetiva que isso deve ser atendido e amarra prazos para isso também. E o um último assunto que eu vou falar para vocês é a questão da nulidade contratual. Isso é um tema muito sensível. Na época que isso foi inserido na lei, eu vou ser bem sincero: eu estava estudando a lei antes da sua publicação, isso me passou desapercebido. Mas depois que ela foi publicada, eu estudando com calma, eu verifiquei o seguinte: por que foi colocado isso na lei, a questão da nulidade contratual? Quer dizer, uma mudança de posicionamento. Toda vez que eu tenho uma ilegalidade no processo solicitatório, ou uma ilegalidade durante a execução do contrato, o que a doutrina, as jurisprudências determinam? Eu tenho que anular esse contrato. Eu já passei por uma situação onde a empresa ela não se atentou a uma condição do edital, foi questionada a Procuradoria Jurídica e qual foi a posição? Não, ela deixou de atender um item que estava no edital e esse item é um vício insanável. Conclusão: nós tivemos que tornar nulo o contrato. E detalhe, ela deu causa à nulidade. Além de se rescindir o contrato, quer dizer, tornou o contrato nulo, a empresa ainda foi penalizada. Pois bem, para resolver essas questões, porque muitas vezes há uma perda muito grande na hora que se interrompe um contrato né, onde o interesse puro deveria prevalecer. Aí o que, que aconteceu? A lei deu uma evoluiu, e no seu artigo 147, o que, que ela fala? constatada irregularidade no processo licitatório ou na execução do contrato, caso não seja possível o saneamento desse vício, a decisão sobre a suspensão da execução ou sobre a declaração de nulidade do contrato somente será adotada na hipótese de revelar medida de interesse público, com avaliação entre outros dos seguintes aspectos. Então, a partir da aplicação da Lei 14.133 eu não posso tornar nulo sem uma análise prévia, um contrato, fruto de uma ilegalidade, por exemplo. Eu tenho que analisar o impacto disso no interesse público. E quais são, a, vamos dizer assim, os requisitos que devem ser analisados? E a lei cita. Impacto econômico-financeiro decorrente do atraso da fruição do benefício. Todo contrato público de obra, de serviço de engenharia, vai estar impactado. Pela nulidade do contrato, em atendimento a esse interesse público. Segundo, riscos sociais, ambientais, à segurança da população local decorrente do atraso da fruição do benefício. Se a gente trabalha com obra de infraestrutura, né, execução de pontes, execução de rodovias, ferrovias, viadutos, eu estou colocando em risco a sociedade com aquela obra inacabada. Três, motivação social e ambiental do contrato. Mesma coisa uma obra de infraestrutura inacabada, ela está gerando impacto ambiental, né? tendo em vista o que? O estado em que ela ficou paralisada. Custo da deterioração e da perda de parcelas executadas. Quem trabalha com obra de infraestrutura sabe disso. A terra -penagem. se eu não concluir a terra não fizer a drenagem, não fizer o tratamento adequado, eu vou perder serviço. Despesa necessária à preservação das instalações e dos serviços executados despesas inerentes à desmobilização e posterior retorno das atividades. Se a empresa não deu causa à nulidade, eu tenho que pagar a desmobilização e remobilização. Medidas efetivamente adotadas pelo titular do órgão para o saneamento dos indícios de irregularidades apontados. Custo total e estágio de execução da obra. Eu tenho que considerar isso na minha tomada de decisão. Fechamento de postos de trabalho diretos e indiretos. Com a indústria da construção, mão de obra é temporária. Se a obra parou, eu vou ter que demitir. Custo para a realização de nova licitação ou celebração de novo contrato. Toda vez que eu relicito uma obra, isso sempre gera um custo adicional. Custo de oportunidade do capital durante o período de paralisação. Toda paralisação de obra gera esse problema também. Aí vocês podem me perguntar, mas André, então ótimo. A lei evoluiu, uma boa ferramenta né, para o gestor de manter o contrato, mesmo que haja uma ilegalidade, uma irregularidade nessa contratação. Eu estava viajando com o Luiz Guilherme, que é o nosso diretor né, de planejamento e pesquisa do Denit. Ele já falou sobre isso. Nós tem tá várias discussões. A gente achou muito interessante, porque eu consigo manter as obras em andamento. Perfeito. O interesse público é preservado. Agora, a minha preocupação é outra. Qual é? Se a gente observar, o que a lei diz? Caso a paralisação ou anulação não se revele medida de interesse público e a maioria das nossas obras é interesse público a continuidade delas, o poder público ele não poderá, ele deverá optar pela continuidade do contrato e pela solução da irregularidade por meio de indenização por perdas e danos sem prejuízo da apuração de responsabilidade e aplicação de penalidades cabíveis. Vou dar um exemplo prático. Eu sou presidente da comissão de licitação, eu sou o gestor do contrato, eu cometi uma falha, isso gerou uma ilegalidade no processo. E essa falha não caracterizou ainda o superfaturamento que eu não paguei. Então se eu tornar o contrato nulo, eu ainda vou ser responsabilizado, eu vou responder um processo disciplinar. Mas eu não vou ter que ressarcir o dano erário. Agora, se eu mantiver esse contrato e isso gerar um superfaturamento, eu estou aumentando a conta que eu vou ter que pagar depois. Até mesmo porque numa apuração de responsabilidade, né, na aplicação né, de da, um da, da, processo administrativo, ah, o dano erário ele não é, ele é compartilhado entre os responsáveis. Mas não é compartilhado, olha, 10% para um, 10% para outro. Todos são responsáveis pelo dano total causado. E isso gera uma preocupação muito grande para o gestor na hora que ele tem que tomar essa decisão. Então, eu vejo isso como um ponto é, crítico, um ponto preocupante, tendo em vista que se eu não conseguir sanar esse vício. E pela força da lei agora, eu tenho que dar continuidade nesse contrato, eu agravar o dano erário. E depois tem que ressarcir os cofres públicos esse dano causado. Então, só para concluir, a declaração de nulidade requerirá análise prévia do interesse público e operará retroativamente. Quer dizer, se eu tornar nulo o contrato, como a lei 8156 prevê, é, eu, é, se eu tenho um processo listatório nulo, o contrato é nulo, todos os atos se retroagem. Caso não seja possível o retorno à situação anterior, é, será resolvido por indenização. Ao declarar a nulidade, a autoridade com vistas continuidades da atividade administrativa poderá decidir né, se, ao invés de dar continuidade total no contrato, manter esse contrato por seis meses para minimizar os danos causados. Isso é uma possibilidade que a lei prevê também. E a nulidade não exonerar a administração do dever de indenizar o contratado porque houver executado até a data em que for declarada a nulidade. Isso é né, a mesma regra da Lei 8.666. Então, se houve nulidade no contrato, a empresa executou o serviço, ela recebe pelo serviço executado. O que eu vou verificar é o seguinte, ela vai ser ressarcida pelos danos causados a ela, se ela deu causa à nulidade, não. Mas, se ela não deu causa, ela vai ter direito à desmobilização e a receber pelos custos da paralisação. E, por fim, né, nenhuma contratação será feita sem a caracterização adequada de seu objeto e sem indicação dos créditos orçamentários para pagamento das parcelas contratuais vencidas no exercício em que for realizada a contratação, sob pena de nulidade. Então, isso aqui chama a atenção dos gestores sobre a programação orçamentária. Eu não posso licitar uma obra sem disponibilidade orçamentária. Eu não posso dar uma ordem de serviço para executar 20 milhões de serviços no ano, sendo que eu só tenho disponível em crédito orçamentário 10 milhões. Na verdade, isso não precisaria estar na lei. Né? Isso já era uma interpretação antes da lei 14.073, mas foi destacado no texto da lei. Bem, eu tentei passar alguns pontos né, que eu considerei importantes na nova lei de licitações, até mesmo como eu falei. Muitos das empresas que participam aqui do evento, elas prestam serviço para a administração pública. E quando a gente fala de lei de licitações, isso é um susto pessoal da área técnica. Eu não tenho formação no direito, a minha formação é em engenharia civil. O nosso raciocínio é um raciocínio cartesiano. E quando você pega a lei para interpretar, nem sempre a interpretação literal da lei é aquela que se aplica num caso concreto. Daí a importância de nós estudarmos a doutrina, a jurisprudência, nos capacitarmos para adotarmos a lei da melhor forma possível. Bem, queria agradecer a, a atenção de todos. Não sei se tem algum questionamento, ou se a gente vai encerrar por aqui. Obrigado. Muito, muito obrigado, muito obrigado. Uma salva de palmas. Agradecendo a quem está em casa também. André, muito obrigado. Tem, tem, na verdade, não é nenhum questionamento, é um elogio. O Jefferson do Distrito Federal, ele falou assim, o André, com arrebenta, eu gostei. Melhor presidente da Valex de todos os tempos. De fato, a gente agradece, você é um parceiraço aqui da Paving. E, e é como a gente já vinha falando antes, junto com a, a, a palestra do ministro, que para nós é, é, é um grande orgulho, uma grande tranquilidade, é muito é, motivacional, é uma grande motivação. É, Perceber né, esses grandes executivos tocando os, os nossos órgãos, as nossas entidades, dessa maneira tão técnica, tão de rédea curta. Então, muito obrigado, parabéns, sucesso e que você esteja sempre aqui conosco na PAVE. Eu que agradeço o convite da PAVE e vou estar sempre à disposição para os eventos futuros. Muito obrigado a todos. Obrigado. Até logo. Boa tarde.